tava lá, cara, fiz o R ali, moleque. Dudu, primeira vez na neve? Primeira vez. Admitei. Da hora. Porra. Segura aí. Calma, vamos tirar foto, pô. Vamos. É. Que isso, hein? Caraca, moleque, ó. Boa sensação, Dudu. Boa sensação, muito boa. Só... Deixa eu ver. Só... Bora, rápido, moleque. Só via neve em filme? Ele anda chamando a do neve, cara. Ué, quando você aprender agora, eles vão pensar que é do Lula. Mais uma pra garantir. Já vou te mandar essa. Pega neve. Porra, tá doido. Pega neve, cara. É? Faz um montinho assim, pô. E joga pra cima. Não dá, pô. Tá muito frio. Tá muito frio. Samui. Arigato. Não é pra não, né? Com licença, a外なんですね. 僕ですか? はい。頑張 ってください。 戦 ってきます。 雪と。恥ずかしい。もう終わります。ラストは雪は初めてです。ルだけです。コロンビアって降るんですか？コロンビアでは食べます。そうです。場所によっては雪降ります。寒い。いいが、物で買うか。物で買うか。